O mercado de trabalho pode parecer desafiador. E ele é. Mas só para quem não está preparado. E se eu te dissesse que existe um lugar que simplifica esse desafio? A QI Faculdade e Escola Técnica é a porta para o seu sucesso no mercado de trabalho. Os cursos técnicos, graduações e pós-graduações da QI preparam os profissionais que o mercado busca. O mercado de trabalho reconhece, valoriza e contrata quem faz QI. O seu futuro não pode mais esperar. Matrículas abertas.